ensinar para vocês como fazer uma Cult Python igual essa. Se você quer aprender a fazer uma igual essa, fique até o final do vídeo. Então, aqui primeiro você vai tirar os moldes da arma, né? Depois você vai precisar de papelão Paraná para fazer a arma, que eu usei papelão Paraná. Aí você vai botar o molde em cima do papelão Paraná. E depois disso você vai começar a recortar os moldes, né? Que eu acho que eu repeti sem querer. Aqui de novo, aí eu cortei os dois, né? A base dela. Aí você vai fazer os dois, fazer o buraco da roleta ali, mais o cano dela. Um cano desse tamanho assim. É, do tamanho que tá no molde lá, né? Que eu usei papelão e Cosper Bonner. É bem simples. Então aqui nessa parte você vai simplesmente pegar e fazer toda essa parte aqui, né? Depois você vai colar essa outra aqui por cima. Vai ficar assim. Bora lá. Parte, já terminei de fazer, né? Ficou bom. Bem retinho. Parece que é fácil. É fácil, só é demorado por causa da Cosper Bonner, mas depois com resultado muito bom. Bem retinho tudo aí, tem que ficar bem retinho pra ficar bonito. Bora continuar fazendo. Então, aqui eu fiz o tambor. Tem que fazer o resto depois. Primeiro eu vou fazer só ela mais secona. E fiz o guarda-mato. Dá pra ver aí? Bem certinho. Então bora continuar. Mais um update aqui, né? Tá a mesma coisa pra frente. Dessa vez eu tô trabalhando aqui no handguard. Já comecei a fazer, deixar mais grossinho. Acho que vou fazer mais 2 camadas e já tá bom. Dá pra ver que ela tá bem bonita aí, né? Ainda tem bastante coisa pra fazer, por exemplo, os detalhes. Então eu vou terminar de fazer o handguard agora e vou deixar pra terminar ela amanhã. Mas até segunda, né? Que é amanhã. Hoje é domingo. Até a segunda ela fica pronta e eu posto o vídeo editadinho aí no canal. Bonito pra vocês. Então, falou. Um tempo deu uma arrumada aqui, né? Eu encapei tudo em volta. Isso demora por causa da cola. Fiz mais umas camadas, então tá mais grosso. Agora tá certo, o handguard já tá praticamente pronto. O corpo da arma em si já tá praticamente pronto, né? Toda ela tá pronta. Só faltam os detalhes que eu vou deixar fazer pra amanhã, que é uma partinha meio chata, né? Também eu já deixei tudo encapado, tá certinho. Ela tá toda certinha, tá retinha. Entendeu? Então só falta mesmo os detalhes, né? Que eu vou deixar pra amanhã. E é isso. Valeu, falou. Estamos aqui para o último update da arma. Tá aqui a Cult Python. Deixa eu desligar o flash rapidinho. Calma aí. No outro dia aqui, né? Tá ela aí. Só tirar pra aqui, vai melhor. Eu só fiz os detalhes, né? Agora sem mais também, deixa eu mostrar aqui. Terminei os detalhes, né? Encapei ela mais aqui. Então não tem nada de erro aí, é tudo certinho. O gatilho aí, ó. Olha lá. Terminei o tambor também, né? O guarda-mato. É uma arma bem simples, tá? Ela não tem nenhuma funcionalidade, infelizmente. Deixa ela assim mesmo, porque eu não uso muito pra funcionalidade, eu deixo mais pra exposição. Ela ficou bem detalhada aí, né? Os detalhes fazem uma diferença enorme na arma. Então demorou 2 dias pra fazer, né? Deu um resultado muito bom. Então, valeu a todos que olharam o tutorial até o final. Façam aí e é isso. Falou.